nós descartamos os nossos deuses antigos, controlando o nosso dia, nós criamos outros melhores, assim nós controlamos o caminho. Nós somos aqueles com poder para segurar o inimigo. Nossos deuses são perfeição e eles estão protegendo as nossas vidas. Nós ainda precisamos de mais deles para estarmos seguros no outro lado. Enquanto formos mais fortes, nada vai acontecer conosco. É com este questionamento, retirado diretamente dos pergaminhos sagrados de Twilight of the Gods, ou o Crepúsculo dos Deuses, que damos início ao segundo sermão da Igreja Halloweeniana das Sete Chaves. Sejam bem-vindos de volta, irmãos e irmãs da fé metálica. Hoje a homilia será polêmica. Vou fazer uma confissão, talvez até uma heresia aos olhos dos mais ortodoxos. Nós falaremos daquelas canções que de tão tocadas, de tão celebradas, correm o risco de se tornarem repetitivas. Hinos sagrados que talvez mereçam um descanso nos cultos ao vivo para que outras relíquias, esquecidas nas criptas de álbuns menos visitados, possam ver a luz dos holofotes. Estejam avisados, o guardião hoje falará com o coração, e toda confissão é um ato de coragem. Tragam suas chaves, o culto começou. Aproximem-se do altar. Eu quero que entendam algo fundamental antes que me acusem de blasfêmia. Eu não odeio essas músicas, pelo contrário. Cada uma delas é um pilar que sustenta essa nossa igreja. Já cantei seus refrãos até ficar rouco. Já balancei a cabeça ao ritmo das suas baterias em incontáveis celebrações. Mas como um sacerdote que já celebrou a mesma missa por 30 anos, anseio por uma variação na liturgia. Se eu pudesse enviar um corvo mensageiro à banda antes da próxima turnê, com sugestões para o próximo álbum ao vivo, essa seria a minha lista de hinos a serem temporariamente arquivados e seus substitutos divinos. Antes de iniciarmos a confissão, vamos estabelecer algumas regras para a troca dessas músicas. Primeiro, a música ela tem que ser do mesmo estilo. Eu não vou trocar uma balada por uma canção rápida. De preferência, trocar por uma música do mesmo álbum. E as nossas análises elas são baseadas em dados estatísticos criados nos porões da nossa igreja, pelas criaturas engraçadas do Dr. Steen. E elas são 150% confiáveis. Vamos então às 5 confissões desse guardião. A balada onipresente, If I Could Fly. A canção que abriu as portas da nossa igreja para tantos fiéis. Uma obra-prima do The Dark Ride, com um poder inegável. Mas a sua presença constante nos cultos ao vivo talvez ofuque a luz de novas profecias. Para vocês terem uma ideia, de acordo com os nossos dados estatísticos, ela já foi tocada em 65% dos shows desde a sua estreia. Então está na hora de um novo momento. E a primeira sugestão é Into the Sun, diretamente do Giants and Monsters, o último álbum do Halloween. E meus irmãos, aqui a fé se mistura com a esperança. Into the Sun é uma gema do Novo Testamento, que clama por uma chance nos palcos. Seria um sinal de renovação, um olhar para o futuro sem esquecer a melodia que nos define. Resta saber se os próprios apóstolos ouvirão nossas preces na próxima turnê. O hino da alegria eterna, Future World. A definição de Happy Happy Halloween. É a canção que nos faz orar em um paraíso de abóboras saltitantes. Sua presença é tão certa quanto a escuridão da noite. Mas que tal trocarmos a luz da esperança pela glória épica do crepúsculo? Não o filme, obviamente. Pelo levantamento realizado pela nossa equipe, essa música já foi tocada em quase 90% dos shows do Halloween após o seu lançamento. E que tal trocarmos por uma que foi tocada a menos de 5%? Estou falando de Twilight of the Gods. E que troca, meus caros. Sair da alegria contagiante e mergulhar na atmosfera densa e poderosa de um dos épicos do Keeper 1.
Twilight of the Gods é Halloween em sua forma mais majestosa. Uma canção que faria os vitrais da nossa igreja tremerem. O hino recente e exaustivo, Best Time. Aqui a confissão vai se tornar um pouco mais pesada. Best Time foi tocada, de acordo com o nosso levantamento, em 100% das celebrações desde o seu lançamento. É uma boa música, mas sua insistência beira a penitência. E sejamos francos, vindo de um álbum que, digamos, não figura entre os evangelhos principais da nossa fé. A minha sugestão seria Out for the Glory, que é do mesmo álbum, que é uma prova de que a salvação existe. Out for the Glory é tudo o que se espera de um hino da abóbora. Velocidade, um refrão para ser cantado com o cálice em mãos e uma energia que levanta até os mortos da nossa cripta. Seria uma troca que honraria o álbum recente, mas com uma escolha muito mais poderosa. O representante questionável, I Can. I Can não é uma infratora tão constante quanto as outras, eu admito. Contudo, ela ganhou seu lugar no último registro ao vivo, o que já lhe rendeu a devida glória. O Evangelho segundo Better Than Raw é vasto e riquíssimo, e tem hinos muito mais urgentes clamando por uma chance. A minha sugestão para substituição: Don't Spit on My Mind ou Laudate Dominum. Por que se contentar com eu posso, quando se pode ter a fúria de não cuspa na minha mente? Ou para os mais ousados, o ritual pagão em latim de Laudate Dominum, escrito pelo Michael Weikart em parceria com seu professor de latim. O álbum Better Than Raw é um celeiro de hinos subestimados, e qualquer uma dessas escolhas traria uma agressividade e uma surpresa muito bem-vindas ao culto. E agora, a heresia final. Eu não aguento mais. E eu quero sair. Essa é a maior das heresias. A blasfêmia que talvez me excomungue da minha própria igreja. O pilar sagrado, o hino dos hinos. A canção que nos apresentou ao mundo. Sim, estou falando de I Want Out. Eu removeria do setlist. Mas eu não vou sugerir um substituto, pois essa é a questão. Eu a retiraria apenas para gerar a polêmica sagrada, para provar que nada é intocável, para forçar um debate. Qual canção teria coragem de ocupar o lugar de maior mandamento do Halloween? Eu deixo o cálice vazio para que vocês o preencham nos comentários e que o caos se instaure.